Matheus para apresentar aqui os visitantes de hoje. Amém? Glória a Deus. Aleluia. Irmãs, pode se preparar aí, irmã. Matheus. Cumprimento a amada igreja com a paz do Senhor. Amém. Vou apresentar os nossos amados que vieram nos visitar hoje. A irmã Jéssica. A irmã Ludmila, levanta a mão, por favor. Obrigado. O irmão Moisés. A irmã Delgira, é isso? Isso. Isso. E o irmão Caleb. Então, como nós vamos a receber os nossos convidados? Seja bem-vindo em nome de Jesus. E volte sempre, leve a sua bênção em nome de Jesus. Glória a Deus. Agradeço a minha oportunidade.